Hoje é um dia especial na história da humanidade. Hoje são 16 de julho. É o dia que marca a data do nascimento daquela que me trouxe ao mundo, a minha mãezinha querida, a minha rainha linda, tão perfeita e linda, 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 minha mãe, que eu tanto amo, amo e amarei para toda a eternidade. Hoje minha mãe estaria completando 80 anos de vida, se ela estivesse aqui conosco. Já fazem 1 ano e 4 meses que minha mãe partiu para os planos espirituais. E nesse momento, eu peço a Jesus Cristo, Divino e Amado Mestre, que possa cada instante abraçar minha mãe e que ela possa trilhar o caminho da luz até atingir o mundo mais perfeito de todas as perfeições, que é Deus, que foi por isso que Deus criou o homem e a mulher, para caminhar e trilhar a jornada da perfeição. Mãe, eu quero agradecer a senhora, mãezinha, por ter me trazido ao mundo, ter me dado a condição de estar aqui e de ser sua filha. Eu sou filha da dona Daura Felizarda de Jesus. E quero trazer aqui, mãe, todo o meu amor. Não são palavras que vão demonstrar esse amor, mas o meu sentimento, aquilo que está dentro da minha alma, dentro do meu coração. Mãezinha, eu te amo, mãezinha, de toda a minha vida. E hoje eu quero te parabenizar pelo seu aniversário, porque eu sei a senhora gostava muito de festa, de fazer bolo de aniversário. Então hoje, mãe, eu não tenho como te dar um bolo de aniversário, mas eu trago o meu ser, toda eu, Catarina Cavalcante de Jesus, sua filha primogênita, para dizer a você, mãezinha, a senhora, né? Não é você, é a senhora. Aquilo que eu sempre diz, minha rainha, a rainha mais linda que já existiu nesse universo, aqui nessa terra. Eu te amo, te amarei por toda a eternidade. Obrigada, mãezinha, por ter me gerado no seu ventre, por ter dado a luz a mim, por ter me acolhido nos seus seios, no seu colo, por ter me ensinado tudo a falar, a andar, por ter me acolhido nas horas mais difíceis da minha vida, mãe. E hoje você me faz uma falta muito grande mesmo. E eu estou aqui, mãe, com toda a minha alma para te dar um abraço. Te abraçar com todo o meu fervor pelo seu dia, pelo seu aniversário. Parabéns por mais uma data do seu aniversário. Mesmo que você não está aqui, mãezinha. A senhora não está aqui fisicamente, mas a senhora está espiritualmente. Porque eu sinto a senhora o tempo todo velando por nós, filhos, netos, que Jesus seja
a sua paz maior, seu refrigério e tudo aquilo que a senhora desejou espiritualmente alcançar. E eu vou cantar o parabéns para a senhora com todo o meu coração. Parabéns para você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns para você nesta data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Viva minha mãe, viva, viva, viva para toda a eternidade a minha mãe querida. Da obra feliz asa de Jesus. Eu te amo, mãezinha. Eu te amo, mãezinha. Eu te amo, mãezinha. Minha rainha querida. Linda, linda. Minha rainha. Você é minha rainha. Eu te amo, mãezinha. Parabéns. Parabéns por toda a eternidade. Até o dia que nós nos encontrarmos, para que nós possamos fazer uma grande festa. Um beijo, mãe. Um beijo bem grande no seu coração, mãezinha. Quando eu era criança, podia chorar nos seus braços e ouvir tanta coisa bonita na minha aflição. Momentos alegres, sentado ao seu lado eu sorria, e nas horas difíceis podia apertar sua mão. Lady Laura, me leve pra casa, Lady Laura, me conte uma história, Lady Laura, me faça dormir, Lady Laura. Lady Laura, me leve pra casa, Lady Laura, me abrace forte, Lady Laura, me faça dormir, Lady Laura. Tenho às vezes vontade de ser novamente um menino. Muito embora você sempre acha que eu ainda sou. Toda vez que te abraço e te beijo sem nada dizer, você diz tudo o que eu preciso escutar de você. Lady Laura, me leve pra casa, Lady